Ladies and gentlemen, welcome to the Easter Valentine's Day Halloween heist! Cautela! Cautela que este cinema no Fox Comedy está assim... Está malandro? Malandrinho como um bom arrozinho? Cheinho de malandros e malandras que só fazem malandragem? Mas sejam descansados, filhos. Que é malandragem da boa. Cinema malandro só podia ser no Fox Comedy. Ao fim de semana e a partir das 11 da noite. É que realmente vão ser só malandrices umas atrás das outras. No Fox Comedy. DS3 Crossback Intense, 100% elétrico, por 379€ mês em renting free to move lease. Maybe Loki wants to mix it up. Is that possible? You can change? Hi. Uma série de 6 episódios. This variant is insubordinate, stubborn, unpredictable. I don't care! He's doing great. Vingadores Endgame. I am Loki. Foi apenas o início. And I am burdened with glorious purpose. Mais novidades todo o verão. Loki, uma série original Marvel Studios. Já disponível no Disney Plus. Apresentamos o novo efeito Axe. Quando cheiras irresistivelmente, tudo é possível. O novo efeito Axe. Cozinhar é a tua grande paixão? Então o 24 Kitchen vai servir-te um belo desafio. Fast Chef é patrocinado por Intermarché. Juntos pelo melhor e mais barato. Interesting. Velocidade Furiosa Nova. I love his originality. I love her wisdom. I love her smile. I love his ambition. I love her humor. I love his pride. CK1 and CK Everyone by Calvin Klein. Segunda, Shin-chan chega ao Fox Comedy. Eu adorava ser o bom que estás a comer. Por isso, preparem-se, que isto vai descambar à séria. Ele vai abelhar as tuas manhãs em português. Olha para mim a voar. E à tarde, em japonês. Olha a tudo. Shin-chan, de manhã e à tarde, a partir de segunda, no Fox Comedy. We will once again pick up where we left off. The Infinitude Gems. You guys are still doing this? You know it's April now. Yeah, Terry, we're still doing it, and we're still having a great time. Why are the gems so pale? I guess Scully's insides sapped all the color out of them. I don't know, babe, you're undercutting my whole thing with Terry here.